Fala aí, galerinha, tudo bem com vocês? Vamos dar início a mais uma aula do curso Física para o Enem, Comportamento Térmico dos Materiais. A aula de hoje é a aula 7. Você sabe por quê? Não esquece de se inscrever no canal Unacademy Brasil, dá um like nesse vídeo, compartilha com os amigos nas redes sociais, no Facebook, no Instagram, no WhatsApp. Tá valendo tudo, ok? Ah, não esquece também de se inscrever na página do Facebook, Unacademy Brasil. Sempre está ocorrendo sorteios por lá para vocês, para motivarem vocês. A gente também sempre promove enquetes, querendo saber o que é que vocês querem ter aqui nos cursos do Unacademy Brasil. Show? Vamos lá. Quando se soldam duas partes de um corpo que se fragmentou, é necessário que o material utilizado na solda tenha um coeficiente de dilatação de valor próximo ao do material que constitui o corpo que está sendo colado. Você sabe por quê? Então, o material utilizado na solda, ele tem que ter o coeficiente de dilatação de valor próximo ao do material que constitui o corpo que está sendo colado. Não é? Porque imagina aí, sempre que houver variação de temperatura, os dois materiais eles vão se contrair ou se dilatar da mesma maneira. Lembra da lâmina bimetálica, né? Aquele formato que ela apresenta quando há variação de volume? Então, quando a gente utiliza coeficientes de dilatação diferente, os materiais eles acabariam, né, se contraindo ou se dilatando em direções diferentes, e aí eles iriam acabar se separando e rompendo a solda. Então, por isso, o material utilizado na solda, ele tem que ter o coeficiente de dilatação de valor próximo ao do material que constitui o corpo que está sendo colado, tá? Quando o dentista faz uma obturação dentária, ele deve utilizar um material que tenha um coeficiente de dilatação próximo ao do material do dente. Você sabe por quê? Então, essa mesma lógica, né, da utilizada aqui para a solda, ela se aplica ao caso do dente. Quando o dentista, né, ele utiliza um material para obturar uma cárie, e aí assim como o material utilizado que a gente o material utilizado, assim como o material que a gente utiliza para emendar pontes, viadutos, trilhos, né, de trens e metrôs. Então, já pensou você fazer uma obturação com um material muito diferente do material do dente? Sempre que você tomasse um líquido muito frio ou que você tomasse um líquido muito gelado, esses dois materiais eles iriam se contrair ou se dilatar de maneiras diferentes e acabariam se separando e ia causar danos ao dente. É por isso que você, não sei se vocês já ouviram falar, mas tem casos em que a obturação cai. São obturações feitas com material ruim ou com materiais que não estão muito próximos do coeficiente de dilatação do dente ou não estão próximos, né, do material que constitui o dente. E aí, com o passar do tempo, nesse aquecimento, nesse resfriamento, nessa contração e nessa dilatação, o dente não suporta e aí a obturação cai. E o dente, quando cai, o dente fica pior do que antes da obturação. Certo? Para desatarraxar a tampa metálica de um vasilhame de vidro, recomenda-se colocá-la sob a água quente da torneira. Você sabe por quê? Eu acho que muita gente já se pegou tentando abrir essas tampas aqui, né? E não conseguiram. Tentaram com força, tentaram com jeito e não conseguiram. Então, para você desatarraxar a tampa metálica que não quer se soltar de um vasilhame de vidro, o que a gente tem que fazer é colocar ela sobre água quente,
né? Porque a tampa, que é de metal, ela tem um coeficiente de dilatação menor, né, que o do vidro. Então aí a tampa de metal, ela acaba se dilatando mais do que o vidro. E aí, como ela se dilata mais, né, ela aumenta as suas dimensões, então ela fica tipo mais folgadinha. E aí no que fica nesse folgadinho, fica muito fácil de abrir a tampa, beleza? Então, se você quiser, se acontecer isso novamente, você já sabe o que tem que fazer. Só colocar água quente sobre a tampa de metal. Show? Ninguém deve levar um recipiente de vidro comum diretamente ao fogo, pois ele se quebra. O mesmo não acontece em um recipiente de vidro Pirex. Você sabe por quê? Acho que todo mundo já deve ter ouvido falar desse vidro Pirex, né? Geralmente é o vidro que compõe aquelas travessas, aquelas formas de vidro que vão para o forno, né? Que aguenta altas temperaturas. É chamado também de vidro temperado, né? Em algumas regiões do Brasil, o pessoal chama de vidro temperado. Então, o vidro Pirex, ele tem um baixo coeficiente de dilatação térmica. Então você pode aquecer, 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 e ele não vai se dilatar tão fácil como o vidro comum, né? Por exemplo, o vidro comum, como ele tem um coeficiente de dilatação térmica muito alto, ele se aquece muito rápido e aí ele acaba não suportando, né, esse aquecimento e quebra. Então, o vidro Pirex, né, ele foi feito para ser levado ao fogo e o vidro comum não. Então, crianças, não façam isso em casa. Não levem qualquer recipiente de vidro ao forno, só levem se for o vidro temperado ou vidro Pirex. Eu acho que ele se chama também, em alguma aula anterior a essa, eu chamei de vidro float. Eu acho que ele tem esse nome também. Tá? Ah, tá aqui o modelo da forma que é levada ao forno, né? Esse é o vidro Pirex, ou temperado. E é isso. Se você gostou desse vídeo, dá um like, se inscreve no canal, na Academy Brasil, comenta suas dúvidas e sugestões para os próximos cursos. Não esquece de se inscrever no canal, na Academy Brasil, por favor. Se inscreve também na página do Facebook, na Academy Brasil. Geralmente está rolando sorteios por lá, kits vestibulando, calculadora, material de apoio. E essa é uma forma de motivar vocês, porque o Enem está chegando e vocês precisam estar aptos para esse exame. Beleza? Te espero no próximo curso. Abraço!